massa in premiere, tá? Sim. Bota a massa aí, tá? El castigo, yo soy la espada que guarda con la tu el aire que respiro yo, la luz de la luna en el mar, la garganta que ansio mojar. Deixa eu ver se ainda tem pó. Espera um pouquinho. Marina, só deixa um pouquinho de cimento no chão. Olha aqui. Deixa eu botar um pouquinho mais de água, né? Pega pra mim. Bota um pouquinho. Tá bom? Ainda tem no fundo, nos cantos? Vou botar mais um pouquinho. Pega todos os cantos aí para não ficar nem só. It was quite a stretch for me to do a song like this, but I actually had a lot of fun. It was a good exercise on the guitar, and also a good singing exercise. I had to do. Joga fora a massa pro pouco, né, pro jornal.
Então vai, deixa eu acabar. Agora você já deixa eu vovó. Aqui, olha. Deixa eu acabar. Olha o que é mão. Vou lavar. Olha aqui, pessoal. Daí. I had to let it happen. I had to change. Ele stay all my life down at here. Looking out of the window, staying out of the sun. Trying everything new, but nothing impressed me at all. I never expected it to. Don't cry for me, Argentina. The truth is, I never left you. All through my wild days, my mad existence, I kept my promise. Don't keep your distance. And as for fortune, and as for fame, I never invited them. To the world, they were all I desired. They are illusions, they're not the solutions they promised to be. The answer was here all the time. I love you and hope you love me. Se equilibrar, né? Ela se equilibrar, ó. O corpo. O corpo também tem que se equilibrar, né? Se equilibrar. Agora esse canto de cá, ó. Eu coloquei num canto que não estava pintando. Don't cry for me, Argentina. The truth is I never left you. All through my wild days, my mad existence, I kept my promise. Don't keep your distance. Vai botando. De falta aqui, ó. Aqui tem um buracão. Só tem pouca massa, hein? Coisa não. A Camila junta todas essas bolinhas do chão que a gente vai fazer um negócio de pregar. Papelzinho, o pregador. Eu vou lavar esse aqui. Eu não vou cortar assim, não é só. Ainda bem que eu não filmei. Deixa eu ver. Eu não filmei.
Não, deixa eu ver. Para botar no canal da mamãe. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente. È un partigiano come presidente. Con l'autoradio sempre nella mano destra. Un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i tuoi artisti. Con troppa America si manifesti. Con le canzoni, con amore, con il cuore. Con le donne sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi Italia che non si spaventa e con la